Eu sou Eusébio Cavalcante, sou presidente do Sindicato de Trabalhadores e Trabalhadoras Rurais de Remígio, né? Sou assentado aqui no assentamento Queimadas, que é irmão gêmeo do assentamento Osiel Pereira. Vou fazer uma poesia, mas antes gostaria de dizer dessa homenagem que Remígio fez a Osiel Pereira, um jovem que era camponês e professor nas áreas da luta pela terra, que foi assassinado pela truculência do Estado e pelo latifúndio. E nós, no nosso assentamento, temos uma boa história em homenagem a Osiel Pereira também. Aqui, Fazenda Queimadas. Duas eras se mistura. Uma de um dono só, um tempo de amargura. Trabalho forçado, gado, de um povo explorado até na agricultura. Outro tempo é agora, porque é um novo dia. 150 famílias com trabalho, moradia, hoje é assentamento, pelo meu conhecimento com a agroecologia. Por isso, vamos chegar até a comunidade, porque Lagoa do Jogo nos mostra toda a verdade que é um povo lutador, é um povo vencedor com muita capacidade. Anos 80, essa terra tinha muitos moradores. O pai ganhava migalhas, o fazendeiro valores. Era assim a condição. Compra só no barracão, porque são trabalhadores. 2 dias no seu roçado, 3 dias para o patrão. E nos sábados e domingo, dias de escravidão. Mulher, homem e menino viviam nesse destino e era a obrigação. Se falar em pagamento, só o homem recebia. Os demais, escravo mesmo, e a lei não percebia. Patrão era a lei, você não sabe, eu sei, era assim o dia a dia. O governo militar trouxe ajuda à agricultura. Digo, trouxe ao fazendeiro, melhorou sua estrutura. Para aumentar o gado, o povo escorraçado foi expulso sem ternura. E nas favelas morava quem fazia o roçado. Falava o fazendeiro, fique ali, daquele lado, derrube o mato todinho, 2 anos está prontinho para botar o meu gado. No outro ano, no outro canto, assim o desmatamento, até chegar a um ponto que provoca um tormento, tinha só o fazendeiro, o gado e o vaqueiro, desmatamento e vento. Vira a página da história e dessa vida precária. Quando em 97, da luta comunitária, passa a marcha dos sem terra. O povo pensava, é guerra, mas era reforma agrária. E logo em 98 realizou-se a ação e eu estava lá. Um dia de emoção. O latifúndio teve fim e o povo disse sim à grande ocupação. E a Fazenda Queimadas, que era a vida inteira, um lugar de violência, tem uma nova maneira. Um novo conhecimento, agora é assentamento, o nome Osiel Pereira. E juntos se construindo, primeiro um acampamento, com barracas, com escola, um novo conhecimento, um ao outro ajudando, é o povo se juntando, agora é assentamento. A noite tão estrelada, ao redor de uma fogueira, cantando canção de luta, a esperança fagueira, terra sendo partilhada, esperança renovada, nasceu Osiel Pereira. Se fez 2 agrovilas, Lagoa do Jogo e Cajá. Vamos à Lagoa do Jogo, saber a luta de lá. Sem casa e sem semente, mas tinha uma fé presente que poderá alcançar. Sindicato e a SPTA, e estava o movimento. E quem mais ficava junto a esse novo momento? Da luta e da história, de um momento de glória, agora é assentamento. E para organizar aquela comunidade, vem o banco de sementes. Primeira necessidade para quem faz o roçado, sindicato ao seu lado, em meio à diversidade. Veio casa e cisterna e o fundo rotativo. O povo em mutirão, sempre forte e ativo, fez telas para as galinhas, mostrava que sonhos vinha e tudo está bem vivo. Virou uma referência no trabalho que lá tem. Mulheres organizadas, muitas forças daí vêm.
defendendo a natureza, purificando a mesa, é uma luta também. E nas conquistas atuais, que era de resistência, a cada conquista nova, uma nova consciência. A natureza mudando e o planeta esquentando, se cria a resiliência. Planta no rastro da chuva, guarda alimento bem mais. A semente do plantio já se sabe como se faz. Se junta em mutirão, pois é essa comunhão que a comunidade traz. Mulheres organizadas e com bem mais consciência para vencer o machismo e a sua violência, e também um ponto forte contra a cultura da morte, também é resiliência. E pense como é bonito, que tudo pode mudar. Minha parte, sua parte, faz o mundo conquistar para derrotar capitalismo e viver com dinamismo, só se faz se lutar.